Olá, você aí assistindo o Talk Show mais uma terça-feira, estamos aqui e a melhor parte de tudo é que hoje a gente tem aqui o Cadu Carvalho e Banda. E aí? Tudo bem, Cadu? Boa noite, tudo bem? Que tem o CD chamado A Melhor Parte de Tudo. Isso aí. Primeiro CD autoral, totalmente autoral, independente. Ui! Complicado, né? Pois é. Mas é bem complicado. Bom, tem aqui o Cadu Carvalho. No meio campo, o Thiago Ribeiro. Thiago Ribeiro. Ei, Thiagão. Seu pai é músico, é isso, Thiago? É músico. Pega o microfone. Seu pai é músico. Você já rodou aí bastante também na noite? Já rodei. Você tocou na Led Slay quando aquilo era bom, assim? Tinha um bom... Tava no auge? Toquei no auge, toquei também na decadência. Quando começou a decadência. Sim, sim. Eu peguei também as duas fases aí. Peguei. Blackmore, Café Piu Piu, você tem um bom tempo também de estrada. Já Cadu também tem, tempo. mas a gente já vai falar do Cadu. E o Daniel Moro. Mineirinho. Mineirinho. Belzonte. Morando em São Paulo já há algum tempo. Isso, há muito tempo. Pelo menos 10 anos. E, bom, mineiro, músico, não tem como não ter as influências de Beto Guedes, Lô Borges, Milton. Milton é o primeiro, Opa. Milton. Ai, né, mas é legal. E tem um Dominguinhos aí no meio também como influência. Também gosto muito, ouço bastante. Já ouvi bastante também, eu aprendi a ouvir de tudo. Bom, né, de tudo que é bom. Cadu... você tem aí um tempão de estrada, né? Tem um tempinho já. Desculpa a pergunta, quantos anos você tem? 24. 24, você já tem, desde que você começou a estudar, uns 13, 12 anos aí? Comecei com 10 anos a tocar bateria, entrei na escola de bateria. E aí com 13 eu já tava fazendo show, assim, né? Tipo aquela coisa, pai ia levar, né? Tinha que Nos ficar lugares, lá, naqueles lugares meio... Tipo, bem underground, assim, banda de hardcore, Casa punk. da Luz Vermelha. Muito conhecida em Minas Gerais, a Casa da Luz Vermelha. Daniel já tocou lá bastante. E aí você rodou desde de pequeno. Em vários estilos. Começando com punk, rock, hardcore. Passou por NX0 e CPM 22. No começo deles? Bem no começo, assim. No começo das bandas, eu tinha uma banda que surgiu mais ou menos junto com esse pessoal. E a gente, inclusive, era amigo, assim. Uns moravam na mesma rua. E aí... Hangar 110, Hangar 110, direto, né? Tribe House... Era por aí mesmo. E daí a gente tocamos algumas vezes juntos também, mas a gente tava sempre nos mesmos shows e tal. Você acabou fazendo jornalismo. É isso aí. E fazendo a faculdade você encontrou uma turma, formou uma banda. Uma outra banda. Uma outra banda que não tem nada a ver com esse seu trabalho também. Não. Totalmente diferente. Essa banda aí foi uma banda de samba rock, soul, funk, assim, que a gente montou na faculdade. E estourou, né? Foi bem legal. Deu casas bacanas. Deu bem certo, assim. Ainda existe a banda? Não existe mais, existe acabou. Mais. Não, uma pena, assim. Porque por onde vocês tocaram? Na Mata Café. Na Mata, a gente tocou legal. muito lá, no Blicker Street, no Teatro Mars. Essas casas na Mata é só pessoal muito bom, né? É bem legal. E aí você foi Continuamos no Namata, inclusive, até hoje, com esse novo trabalho também. Com o seu trabalho, olha que legal. Namata é uma casa que assim, acolhe a gente sempre lá, é muito bom tocar, oferece uma estrutura ótima. Todo mundo, todos os que eu conheço que passaram por lá, só tem elogios mesmo. Parabéns pro pessoal do Namata, que dá condições aí pro artista, né, tá mostrando o trabalho. E aí, dessa história toda, desse bololô todo, surgiu o trabalho autoral. Pois é, na verdade, assim, enquanto eu tinha essa outra banda de samba rock com o pessoal da faculdade, eu já
já tinha esse projeto de fazer... Já tinha composto alguma outra coisa antes? Já tinha algumas composições, assim, que nunca terminei, enfim. Mas eu tocava já violão, né, assim, por conta, porque nessa banda de samba rock eu era baterista ainda, né? Vinha da época da bateria. Continuava na bateria. Inclusive, a ser baterista e vocalista? Ou não? Eu fui vocalista da primeira banda, daquela de hardcore. Com 13 anos lá atrás. Que foi até uns 17, 18, quase, uns 17. E aí dessa de samba rock eu era baterista, né? Só que eu já tocava violão, já gostava de outras coisas, tinha outras influências. E comecei a compor enquanto eu ainda tinha essa banda. Então era meio paralelo, assim. E aí quando essa banda acabou... O que eu vou fazer da vida? E foi exatamente quando assim, eu me formei. Daí eu falei, agora é a hora, né? Assim, agora vai. Agora me dedicar só para esse projeto. Já tinha bastante coisa composta. Quanto tempo demorou para conseguir... para compor tudo, elaborar o CD? Foram pelo menos uns 2 anos. Até um pouquinho mais, assim. Desde quando eu comecei a compor... Até conseguir gravar tudo. Até terminar, sair o CD foi uns 2 anos. Uns 2 anos e pouquinho até. Complicado, né? Artista independente. Pois é. Eu não tinha muita noção, assim, de como seria, né? Porque era tudo novo, era um trabalho novo. Seu trabalho, seu filho. Era sozinho, assim, eu não tinha banda. Eu fazia... Aí você pegou os dois na esquina ali? Então eu fui conhecendo... Na verdade, eu chamei um monte de amigo para gravar. Né? Eu mesmo gravei as baterias, por exemplo. E tem participação de pessoal de peso aqui, né? Tem uma galera legal. Tem um monte de amigos, assim, que eu fui conhecendo durante a gravação até. Eles foram 2 que eu conheci durante a gravação. Daí já gravaram e já entraram pra banda também. Se deram bem, se deram mal. Vamos lá, quem pode falar? Né? Pega o microfone, vamos lá. Se deram bem, se deram a hora da verdade. Porque agora você sabe se a banda continua ou não. Vamos ver quem sabe. Continua. Se deram bem. É sempre uma alegria. Deixa eu falar bem do chefe. Não, eu acho que assim, se não tivesse dado certo, eu não estaria aí. Foi, né? Cara, um casamento, assim, se deu muito bem, musicalmente, pessoalmente também. Com o baterista também, que não tá aqui hoje, o Bo. Um abraço pro Bo. O que Bo é não outra pôde vir figura hoje. Também, que, encaixou perfeito, assim, aqui na galera. Foi bem legal. Vamos mostrar alguma coisa aí do trabalho para depois a gente continuar falando aí de como foi essa gravação, essa participação, algumas coisas especiais na ponta do pé. Vamos nessa. Então vamos começar com a música que dá o título aí do CD, se chama A Melhor Parte. Aquela que a gente quiser. A melhor parte da gente é aquela que alguém mais gostar. Gasto minhas mãos pra salvar o mundo e ele não me responde mais. E eu só pergunto qual a parte meu todo que te satisfaz. Não sei mais. Ainda vou te dizer, tenho certeza que sim. Não sei porque eu tô numa página e você não tá. Gente se encontrar quando esse livro fechar. A melhor parte de tudo é aquela que a gente quiser. A melhor parte da gente é aquela que alguém mais
mais gostar. E eu já sei que o meu verso não tá do lado certo mais. Nosso pretérito perfeito é mais do que um pretexto pro futuro se adiantar e eu te recordar. Ah, eu vou dar um jeito, tenho certeza que sim. Não sei porque eu tô numa página e você não tá. Termina logo de ler pra gente se encontrar. Quando esse livro fechar, não sei porque eu tô numa página e você não tá. Termina logo de ler pra gente se encontrar. Quando esse livro fechar. E tudo aquilo que eu não quero mais, deixo pra depois. A melhor parte de nós somos nós dois. E tudo aquilo que eu não quero mais, deixo pra depois. A melhor parte de nós somos nós dois. Gostoso ouvir. Na verdade, assim, o CD, ele é uma história contada em forma de música. É, exatamente. Se eu ouvi o CD, não ouvi tudo, ouvi algumas coisas. Parece que as histórias vão se encaixando. Na verdade foram, assim, histórias de... Foram fases de um período, assim, sei lá, do período em que eu parei, assim, que foram, sei lá, uns 2 anos e meio. Então, desses 2 anos e meio, eu fui pegando, assim, situações que eu vivi, assim, algumas fases e transformando em música. E aí o CD saiu com essa... É a história desse tempo, período, né? Desse período. Desse período. E é muito legal. E tem uma história muito legal desse CD, que é da música Na Ponta do Pé. Conta pro tem pessoal. Essa música, tem umas histórias. Vocês vão tocar ela? Vamos. Tá, vocês vão ouvir Na Ponta do Pé. A história do Chico, você tá falando? Que tem outras histórias que já conta. A do Chico é o seguinte, essa música, a melodia dela, eu fiz baseada na música Ciranda da Bailarina, do Chico Buarque e do Edu Lobo, que eu gosto muito, sempre gostei dos dois, óbvio, e dessa música em particular, assim. E aí... Você usou... E aí eu usei na minha música um trechinho do tema dessa música deles. E aí quando eu fui gravar, eu entrei em contato para pedir autorização, porque eu queria gravar também com esse trechinho, né? Que foi mostrar um trecho... no show é uma coisa, né? Foi um trechinho... que ele não saiba, mas a partir do momento que tá gravado, ele tem como provar. Tem um trechinho tocado na flauta, assim. E eu queria gravar também, porque tinha tudo a ver e tal. E aí eu entrei em contato, e aí a editora deles passou o recado, mandei a música, eles analisaram e aprovaram. Fiquei muito feliz, assim, muito orgulhoso. Se não fosse legal, nenhum dos dois ia falar, vou autorizar, né? E assim, o legal que foi saber que a gente consegue ter esse acesso, né? Que ele é muito mais fácil do que a gente imagina. O acesso a esses caras que são, assim, tão geniais e que parecem ser tão distantes. Mas eles estão antenados nessa nova geração, na geração da MBB, como eu te falei. Eu costumo falar que é a MBB, a música boa brasileira. Né? Mas teve uma banda, na verdade essa expressão é de uma outra banda que colocou isso. Eu falei, gente, eu vou me apropriar dessa expressão, muito legal. Né? Porque é a música boa brasileira. Tem muita gente aí da sua geração,
né? Fazendo coisa legal, fazendo coisa boa. Me desculpe, mas assim, não é só Restart que existe no mundo. Não sei se vocês conhecem, se vocês são amigos, mas, enfim, tem coisas mais elaboradas. Você, inclusive, usa alguns elementos, alguns instrumentos que são considerados como elementos clássicos, né, no CD. Violino, cello. Quarteto de cordas. Eu acho muito bonito, assim. Quem produziu? E eu sempre quis... A produção foi minha... E do Miguel? Do Miguel e do Fábio Rataka. Que são dois produtores amigos. Que são... eu gravei nos estúdios deles. E, assim, foram caras que foram fundamentais, assim, né? Legal, gente. Para que tudo acontecesse, assim. Abraçaram também o projeto. Fizeram por amizade, por acreditar, enfim. Foi muito bom tê-los. Você tem toda uma bagagem, né? Chegou uma mensagenzinha aqui. A Aurora, parabéns por mais esse programa, Cadu. Fico muito feliz de ver você e a banda arrasando cada vez mais. Mesmo estando aqui em Washington, eu estou sempre torcendo por você e pelo sucesso do seu trabalho. Um beijo da sua bailarina. Olha, então, que legal. Essa era a próxima história que eu ia contar dessa música. Vamos lá. A Aurora é minha namorada. E tá lá. Ela mora em Washington. Ela é bailarina. E, assim, todo mundo acha que eu fiz a música pra ela, mas não foi. Eu fiz antes de conhecê-la. Assim. Ai, Aurora. Mas ela já se apropriou, assim, tá, né? Certo, tem mais o que se apropriar mesmo. Mas foi uma outra história engraçada que isso aconteceu se chama com essa premonição. música. Pois é. Fala, qual é a história engraçada? Não, essa, né? Além da história do Chico, assim, essa música é cheia de histórias e, assim, todo mundo gosta. A gente fica muito contente, assim, que ela marca mesmo, assim, todo mundo que ouve. No show o pessoal canta. Vamos mandar ela? Vamos. Ela é uma delícia, gente. Um beijo, amor. Chegou na ponta do pé, apontou lá atrás. Já sei o que é, não sei o que ela faz. Pra me deixar assim ainda nem dançou pra mim, eu já dancei. Não sei de balé, mas sigo seu plié. Assim, menina bailarina, por que é que eu fico assim, na ponta do pé? Na ponta do pé. Pra te ver, só quando sopra o vento é o movimento que me faz querer chegar. Tão perto assim, ainda nem cantei você, mas vou cantar. De pé eu vou te tirar pra dançar. Assim, na ponta do pé, e ninguém vai tirar você da minha razão, nem saber como entra e sai do meu salão. Pé ante pé tento me esticar,
pra poder te alcançar, menina. Quero te ver de novo dançando assim, na ponta do pé, menina bailarina. Como é que fica assim, menina bailarina? Por que é que eu fico assim, menina bailarina? Como é que fica assim, menina bailarina? Por que é que eu fico assim, Confessando bem, todo mundo faz pecado logo assim que a missa termina. Todo mundo tem um primeiro namorado, só a bailarina que não tem. Menina baila, baila, bailarina. Menina baila, baila, la, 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 la. Menina baila, baila, bailarina. Menina baila, baila, la, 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 la. Na ponta do pé. Na ponta do pé. Delícia música, gente. Quem gravou a Sirena da Bailarina? Foi a Lucinha Lins? Foi a Adriana Calcanhoto. Acho que antes dela, a Lucinha Lins. Ah, não sei, não conheço. Essa antes. Teve alguém que gravou antes. Ricardo, Geisa, Lívia e Bruna. Cadu, estamos todos aqui em Cajuru, te curtindo agora e torcendo por você. Abraços, que legal, um abraço pra minha família lá do interior. Um beijo pra todo mundo. Faz tempo que eu não vou pra lá. Você é do interior? Eu nasci em Ribeirão Preto, mas nunca morei lá. Acabou sendo criado aqui? Mas a minha família mora lá, meus avós, todo mundo. Olha que gostoso, pessoal aí ligadinho, te vendo. Gente, ó, tenho 2 CDs aqui que eu vou fazer o sorteio, não agora aqui no programa. Vocês conhecem aí o blog, programatalkshow.wordpress.com. Sabe que de vez em quando rolam umas promoções. Vou sortear esses 2 CDs lá, tá? Quem sabe, de repente, a gente ganha mais alguns aqui para sortear, né? Vai depender da generosidade do Cadu. Vamos ver aí se rola. Como é que foi trabalhar com teatro mágico? O Teatro Mágico foi muito legal. Né? Assim, na verdade eu conhecia já o Fernando, antes até do Teatro Mágico. Ele tá lançando trabalho solo, né? Lançou faz um tempinho já. Bem legal, aliás. E porque eu tinha um grande amigo que já trabalhava com ele numa outra banda que ele tinha antes do Teatro Mágico. Então eu já conhecia ele, já conhecia o trabalho, algumas músicas. E aí, quando ele começou a gravar o Teatro Mágico, ele gravou o primeiro CD no mesmo estúdio onde eu ensaiava, com uma outra banda antiga. Antiga, assim, coisa de... Ele tinha 17 na verdade, anos. com a primeira banda. Foi próximo, tipo 2001, 2002, acho que alguma coisa assim. E aí, assim, eu me aproximei mais e fiquei mais amigo dele. E aí, quando ele foi montar o pessoal também para tocar, ele gravou também assim, chamou um monte de amigo, ele fez o projeto sozinho. E aí, quando ele foi transpor tudo pro palco... Virou o Teatro Mágico. Aí virou o Teatro Mágico e ele continuou, foi chamando um monte de amigo para fazer. Por isso que tem tanta gente no Teatro Mágico, né? Já teve muito mais. Não, e é muito legal, acho muito legal. E aí ele me chamou para ajudar, fazia produção, fazia algumas cenas lá, pintado de palhaço e tal. Então era uma festa, assim, todo mundo fazia de tudo no começo, né? Quando era ainda mais... no começo para apresentar o trabalho. Isso foi no primeiro disco, os primeiros 2 anos, assim. Mas foi muito legal. E
ele como uma grande influência, assim, gosto muito das músicas, das letras. Nós vamos trazer o Fernando do som aqui qualquer dia. Aí, Fernandão. Então. A gente conversa depois. Cadu, quem quiser comprar o CD... Então, o CD, ele tá à venda na Livraria Cultura, pelo site, né? Os melhores sites das livrarias. livrariacultura.com.br ou na unidade do Shopping Vila Lobos, se você for lá, tem lá o físico nessa unidade. Tirando isso, para todo o Brasil inteiro, tem no site. livrariacultura.com.br, aliás, assim, dá uma boa força, né? Muito legal. A gente fez um pocket show lá para apresentar o trabalho, foi bem legal. Cadu, antes que a gente estoure tempo, que daqui a pouquinho começa a fazer sinal lá dentro, assim, tipo, tá na hora. Como é que tá de show? Como é que tá de apresentação? Então, agora a gente está preparando o show de aniversário de 1 ano, que vai ser dia 5 de novembro. Opa, tá aí, hein? Tá pertinho. O pessoal fica ligado. Eu não vou dar muitas informações porque ainda não tá totalmente confirmado, então não quero falar besteira, mas dá para acompanhar pelo Facebook. Lá o pessoal pode adicionar facebook.com/a melhor parte de tudo. Entra lá que eu adiciono. As músicas estão no MySpace. As músicas estão no myspace.com/Cadu Carvalho. Cadu é com C. É isso aí. Então as informações do show vão estar todas lá, mas vai ser dia 5 de novembro. A data já está certa. É o nosso show de 1 ano. Se tudo der certo, você tem uma reformulação aí de MySpace, site, vão ver vídeos, algumas outras coisas. Bem em breve. Estamos com uma produtora nova, com um pessoal novo, todo mundo cheio de ideia. Com pique para fazer, né? Estamos só esperando a hora certa para começar a fazer tudo novo e botar ainda mais para frente. Essa turma precisa, não estou falando especificamente, mas que é bem-vindo de patrocínio, apoio, né? Atenção, vamos lá, o pessoal aí que tanto reclama que a cultura e a música no Brasil não estão lá, essas coisas. Então vamos arregaçar as mangas e vamos fazer alguma coisa por essa cultura e por essa música, né? Acho que merece, né? Isso aí, merece um pouco de atenção. Porque acho que não precisa muito, na verdade, assim, um pouquinho de atenção, de dedicação que a pessoa tiver, ela já vai gostar, né? Não, ela vai precisa de um contato. Então, para começar a gostar, e aí não vai passar mais a ser um favor ou um... Vai ser o gosto, seu gosto pessoal pode mudar muito rápido, né, na verdade. Ganhar uma fã. Obrigado. Algum recado especial pro pessoal? Bom, eu quero mandar um abraço pro Fábio Rataka, lá do Vitrola Studio, que sempre dá uma mega força pra gente, lá tá sempre junto. O pessoal da Epicentro Produções, minha nova produtora, pro Caco, a Mariana, todo mundo lá, Bernardo, um abraço, valeu. Jonas, que tá aqui, nosso parceiro, que capta imagens, fotografa, edita, faz coisas incríveis. Tá junto também. Então, uma galera nova, assim, para todo mundo. O pessoal que está assistindo, enfim, muito obrigado. Vale a pena, gente. É isso aí. Queria que vocês encerrassem tocando mais uma do trabalho. O trabalho é tão gostoso que dá vontade só de... Não vou conversar, não vou falar nada, só fica aí tocando. E agradecer você também, Célia. Brigadão por trazer a gente aqui, abrir esse espaço tão legal. Just TV, todo o pessoal aí que está fazendo a técnica. Obrigado mesmo, né? É um conjunto de coisas que faz tudo acontecer, né? Sem o Fernando, que estava ali dentro cantando bailarina, na ponta do pé, ele estava ali cantando junto. Sem essa turminha aqui, a gente não conseguiria fazer muita coisa, né? Nada, quase. Nada, Valeu, rapaziada. Gente, muito obrigado. Que vem, tem mais talk show pra vocês. Fique agora. Essa se chama Mesmo Assim. Valeu.
fosse ateu, pediria a Deus, rezava pra lá te trazer pra cá, pra eu te ver mais de perto. Mesmo que eu não fosse teu, que fosse um templo meu, soubesse parar, fosse de me cuidar, que fosse mais esperto. Tem que ser pra já, e se eu pedir pra já, se eu bolar um antídoto pra transpor o espírito, me teletransportar. Tem que ser pra já, e se eu pedir pra já, se eu bolar um plano, versos bons como o Caetano, só pra te conquistar, será que vai dar certo? Será que vai dar? Mesmo que não fosse inteiro bom e desconhecesse o dom de não ser perfeito, aí eu dava um jeito de não estar correto. Mesmo que fosse só pra ver nosso amor morrer, prefiro teimar, será melhor tentar, apesar de indigesto. Tem que ser pra já, e se eu pedir pra já, se eu bolar um antídoto pra transpor o espírito, me teletransportar. Tem que ser pra já, e se eu pedir pra já, se eu bolar um plano, versos bons como o Caetano, só pra te conquistar, será que vai dar certo?